gente tá? Tá bem. Com o vermelhinho? E o amarelinho. E o amarelinho. Pois é. O vídeo de hoje... Ai, minhas calças estão caindo, minha blusa da cama. O vídeo de hoje é com os dois bonitos. Os dois bonitos. Eu vou fazer a primeira modificação no meu carro e depois eu vou fazer a modificação nesse aqui. Você não esperava por isso, né, seu Jonathan Santos? É. Pois então, hoje a gente vai deixar os bichão brabo. Nossa, vai ficar muito louco. Vai deixar os bichão brabo. Vai ficar zica. Vai ficar muito zica. Vai ficar muito zica. Depois vai ter outras modificações, claro. Uma coisa de cada vez, né, porque... tá difícil. Faz me rir. Não cai do céu, né? Vocês também não estão colaborando comigo, não estão deixando like, não estão compartilhando os vídeos, Muitos não estão assistindo, tem alguns aí inscritos que não estão assistindo. Tipo, não. O meu canal tá falindo. E a culpa é de vocês, né? Porque eu tô postando vídeo aqui todo dia. Às vezes eu tô morta, tô cansada, tô escambau, né? Mas eu invento qualquer porcaria pra jogar pra vocês. Verdade. Pra vocês terem a minha presença aí na casa de vocês. Sucesso pra ti, garoto. Tudo bom? Obrigado. Obrigado. Ai, que massa, que top. Aí, ó, viu? De longe, assiste. Foi inscrito. Aí, ó, tá vendo? Eu preciso de vocês comigo. Sem vocês, esse canal não é nada. Viu? Então, ó, bora. Nós estamos atrasados. A gente tem um horário marcado pra começar as modificações. Eu não sei qual vai ser o primeiro, né? Eu acho que eu vou deixar primeiro esse, né? Pra aproveitar o sol. Ah, entendi. Né? Por quê, né? Combina com o carro. E, né, eu vou dar um rolê assim. É, né? Não. Básico. Aí depois eu deixo o bichão. Daí... E aí a gente faz a finalização do vídeo mostrando pra vocês as modificações, que eu tenho certeza que vocês vão gostar e vão curtir pra caramba. E o Jonathan também vai gostar, porque vai ficar muito zica. Uma dica. Vai ficar foda. Tem a ver com óculos. Olha. Cara, o carro vai ficar foda, certo? Né? Assiste esse vídeo até o final, porque eu vou mostrar a modificação só no final do vídeo. Uhum. Então assiste até o final. Verdade. Deixa o like. E, gente, vamos levantar esse canal. Vamos levantar esse canal, pelo amor de Deus. Eu imploro. Porque tá falindo. Oi, vamos ver também a reação do outro lá, né? Como é que ele vai ficar. Ah, o Jonathan vai ficar de cara. Não sei se eu vou conseguir mostrar a reação pra vocês hoje, porque, além de tudo, hoje a gente tem um compromisso à noite. É verdade. Então, não sei como é que vai acontecer. Mas, enfim, vai rolar a modificação, pelo menos pra vocês verem o resultado. E vai ser zica. Bora, Matheus? Bora. Ó, Matheus tá dirigindo a nave. Aí, ó. E eu tô dirigindo o meu neném. Meu Deus, mas tá muito barulhento. Depois que o meu fica lá... Matheus, esquece quem vai dirigir o Camaro. Você, ó. Esquece. Esquece. Quem tá com a chave? Eu. Bora. Ah, a câmera é tua. É, daí. Bom, galera, sem mais enrolação, tá aqui o bichão, a modificação que a gente fez, que é a película no vidro, que ficou zica. E agora quem tá por detrás das câmeras não é mais o cafezinho, porque demorou pra caramba pra fazer esse trabalho. E aí, amor? Galera, pra mim foi uma surpresa, tá? Porque a gente não tava programado pra fazer isso hoje. Eu, no meu carro, eu ia fazer só no dia que eu fosse fazer o envelopamento. Só que, já que ela adiantou, me deu esse presente aí, só tenho a agradecer, né? Ficou zica, né, amor? Galera, deu um trabalhão, né, amor? O foi quantas horas? Levou o dia inteiro. Ficou os dois carros lá do meio-dia quase até 8 horas da noite. Pois é, galera. Deixa eu mostrar o HB20 aqui dela, ó. Lacrado na película. Ainda a gente não pode abrir o vidro, né, amor? Não, dois dias sem abrir o vidro. A película do meu na frente é um pouco mais clara que a tua. Amanhã a gente vai mostrar melhor pra vocês, família. Mas, olha, de noite não enxerga nada lá dentro. Nada, nada, nada. E lá de dentro é o contrário. Se enxerga muito bem perfeito, tá ligado? Agora, o Camaro ficou muito bravo. Eu muito. Gostei demais, amor. Você é louco. Olha isso. Ficou muito animal. Meu Deus, não enxerga um... Nada. Uma luz lá dentro, nada. É que assim, ó, o meu na frente eu não podia colocar a mesma película que o teu, porque eu sou meio pé de noite. É, na verdade, galera, eu que preferi essa aqui, né? Você ia instalar a mesma que você instalou no teu carro, a minha um pouco mais forte. Falei, não, pode lacrar, não quero que enxergue nada lá dentro. Fechou, fechou, né, fi? Ficou pretão, pretão, não parece? Não parece vidro, parece que tá pintado de preto, não tem vidro o bagulho. Ó, o meu carro vai virar baiano, vai virar uma baianagem. Ficou igual da Hot Wheels agora. Agora o seu vai virar também, né? O meu também, porque só já estamos com umas ideias muito loucas. Vamos fazer um bagulho bem louco, galera. Resumindo, eu aprovei, não sei se vocês aprovaram, é bom ter, né, mano? Todo carro é bom ter, por quê? Porque protege além do pessoal não ver de dentro, né? Não, o pessoal que tá fora não vê dentro. Dentro. E protege do... Do sol também, né, pra caramba. Do sol.
porque com aqueles vidrinhos lá tava. Deixa eu tentar mostrar lá dentro, galera. Do HB Monster aqui, ó. Tem que dar nome pra esse carro, mano. Gostei desse nome, HB Monster. É? Deixa eu mostrar aqui dentro, galera. Ó, enxerga perfeito lá fora. Ainda que nós estamos de noite, né, família? Mas amanhã de dia é normal, parece que nem tem película aqui. Era pra ser surpresa ou não? Era pra ser surpresa, porque eu falo tanto pra você quanto pros inscritos. Porque eu comecei esse vídeo dizendo que ia fazer modificação, mas não falei o que, que eu ia fazer. E você não mostrou colocando, porque é um trabalho demorado. Não, não mostrei colocando. Porque, tipo, leva o quê? De 3 horas cada carro pra instalar. E a gente foi buscar o carro agora. Pelo menos o meu. Você fez o teu primeiro, depois eu fui buscar. E ela me falou, porque eu cheguei em casa, cadê o Camaro, cara? Já fechei o pau lá. Aí tava na plotagem, eu fui obrigada a dizer, não, nós vamos ter que ir lá buscar teu carro, que eu tô fazendo tal coisa, tal coisa. E cadê o café? O café já foi pra casa ajudando? Dormir, né? Coitado, tá cansado, né, tá o dia inteiro comigo, ninguém merece. Pois é, galera, isso aí. Gostei demais, aprovado. Deixa nos comentários se vocês curtiram essa nova modificação aí. É importante, todo carro tem que ter isso aí, eu acho, né? Pela segurança, pra se proteger do sol. Não, pra tudo. Pra e tudo. Olha aqui, pensa, olha o que eu pensei em fazer. Sabe essa parte aqui, ó? Sei. Botar de preto. Meu Deus, vai cagar com o carro. Vai ficar zica, amor. Eu não sei. Pô, vai ficar essa parte toda pretona aqui, ó. Você tá doido. Olha, eu acho que sim, os retrovisor. Em black piano. Os retrovisor também? Quem sabe fica legal. Retrovisor. Pode ser. E o teto, quem sabe? O teto, preto, né? Pode ser. Agora a frente, acho que vai ficar um bigode no carro. Será? Vai estragar. Ó, deixa nos comentários, galera, se vocês querem um bigode nesse carro ou um teto preto black piano e os retrovisor preto. Eu acho que fica bem mais insano. Agora, se você quiser, faz o capô de verde, cor de rosa em cima, preto embaixo. Ah, tá. Não, não quero colorido. E rosão. Rosa. Já pensou? Todo rosa. Ó, não um rosa aquele da Mary Kay. Não, não rosa da Mary Kay. Rosa diferenciado. Rosa diferenciado. Tipo aquele da... platinadão, assim. Igual o balde do tiozinho dos cachorros. Ai, que nojo. Um amarelinho. Sabe? Chamando meu carro de cocô. Mas é isso, né, nega? Quero agradecer de coração mesmo pelo esse presente. Eu espero que não seja no meu cartão que você passou, né? Não, passei no meu. É, porque, mano, eu curti demais. E eu tinha até esquecido, galera. Sabe por quê? Nega, eu não vou te contar, mas eu comprei umas coisas pro carro e você vai ver quando você for pagar as minhas dívidas lá. Ai, amor. Sério? Galera, aí, gastei, vai vir dos Estados Unidos, acho que eu paguei mais caro no frete do que na peça. Mas vai vir, não posso falar. Posso falar? Ah, vou falar, porque a Maria não entende dessas peças. É um negócio que vai aqui no vidro. Ah, daí tem um papelícula. E é um negócio que vai aqui, ó. Tá? Não, amor, vai dar um fundo legal, porque se ficasse com aquele vidro lá, o negócio vai ficar... Também, galera, eu comprei... Não sei se dá um nome pra isso aqui, ó. Tá vendo esse plástico aqui, nego? Uhum. Suporte do para-choque, pode ser que seja. Eu comprei, galera, estilo do GTR. Que é aqueles coisadinhas assim, ó. Que sério? Tem... Vai dois escapes aqui, entendeu, né, mano? Tipo, gastei tudo que eu tinha no limite pro cartão de crédito. Ah, e comprei também o bigode pro Camaro, que vai aqui na frente. E tu e eu querendo fazer um bigode no meu e você não quer fazer. Ó, o bigode é aqui, ó. É tipo um aero... Não sei falar, galera. Não entendo porra nenhuma. Mas é um negócio que vai aqui embaixo, ó. Puxadinho. E eu tô pensando em comprar um aerofólio. Meu Deus. Mano, muita coisa. O meu, eu só quero botar umas rodonas no meu, amor. Olha, no seu carro. Meu Deus, botar uns rodão? No seu carro. Deixa eu tentar filmar daqui que é melhor, galera. No carro dela, o que, que vocês acham? Um aro 17. Uma roda top. Toda preta. E não rebaixar. Mola esportiva ou foda-se. Você quer rebaixar, rebaixa. Mas uma rodona toda preta com a pinçona vermelha. É isso, mano. Ó, quem diria que um dia nós ia chegar nesse nível aqui, ó. Nós 2 anos de carro, porque nós começou como? Como? Xinerai. Xinerai e Xijotão. Xijotão. E hoje, galera, V8ão, HB Monstro. HB Monstro. Eu gostei desse nome. Fechou? É isso, mano. Obrigado, né? Pro dia dos namorados, né, amor? Aham. É pior que você tá postando esse dia bem no dia dos namorados. Bem no dia dos namorados. Vai, amanhã. Eu só tenho a agradecer, família. Deixa o like. Deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito. Segue a gente nas redes sociais pra ficar atento sobre tudo que acontece. E é nóis, valeu e... Tchau. Tchau.